galera, São Paulo Paraquedismo, eu sou Érico Zambuja, terça-feira. E o Agostinho vai saltar de paraquedas pela primeira vez. O cara veio direto da Argentina, sangue bom, vamos lá ver como é que tá. Sim. Olá, como estás? Muito bem. Muito bem? Bem. Tá listo ansioso, para voar? Ansioso, muito. Pela primeira vez? Sim, primeira vez. Como se sente? Ansioso, muito. Ansioso? Tomamos? Sem medo. Sem medo, não tem medo. E você, tudo bem? Sim, tudo bem, muito bem. Muito contento de estar visitando o em Brasil. Já eu trago ele de volta, tá bom? Sim. Tá. Valeu? Sim. Valeu. E vamos lá, fala aí pra mim. Sim. Maradona ou Pelé? Maradona. Na porta do avião eu pergunto de novo. Vamos ver o que pensa. Tá. Valeu. Bom salto pra gente. Valeu. Okay. Valeu. Parabéns, gostou? Muito. Qual foi a melhor parte?
Muy ansioso, un poco de miedo, pero no, es increíble. Vamos uma outra vez? Estaria bom. Bueno. Parabéns pelo salto, galera. Eu sou Érico Azambuja, São Paulo, paraquedismo. Valeu, bem-vindo.